agora, Elisa. Agora estamos no foco. No foco. Foco do Rainbow Six. Foco do Rainbow Six, cadê? Vamos lá. Vou Vamos olhar. achar esses. Eita, já tô do lado. Já Eita! tô ouvindo Opa, acho aqui que eu uns já. barulhinhos. Acho que é aí onde tu Deixa tá eu mesmo. ver. Dá uma olhadinha Ui! aqui. Faltou. Ui, Tô eu acho vendo que é umas em coisas. cima. Sim, tem umas coisas quebrando aqui. Pois é, eu tava ali embaixo que o barulho tava. Tava Achei. embaixo, mas o barulho na realidade é em Achei. cima. Tá aqui, já Ó, vi achei. também. Por aqui num lugar estratégico. Ó, eu vou ficar no sofazinho Quero subir nessa cadeira aqui. Ai, não deu. Ah, não, eu quero subir naquela cadeira. Eita! Vi, nem vi que eu tinha. Aí, ó, Eita, que lugar estratégico. que susto, viu? O cara atirando aqui. Eu pensei que os caras já tava no rush. Ô, louco. Já me assustei, velho. Que aqui tem uns malucão aí que mete a cara e já sai. Pra que que esse cara jogou essa smoke? Ah, tá. Entendi nada. Era Mas fazer tudo twitch, bem. vamos ver. Aqui por cima, vou tentar já pegar aqui nego aqui. Eita, os caras já Isso, estão dentro, filho. Os caras são ninja mesmo, hein? aí eu vou por cima aqui. Ó, o Termite vai estourar ali, ó. Vamos ficar esperando aqui pra tentar pegar alguém, não? Ninguém. Tá tudo explodindo. Deixa eu dar Não uma é? olhadinha aqui. Não tem armadilhazinha na parte. Corre, corre, Sei lá, os caras tão fumando Nescau. Rapaz, eu vou pro outro lado aqui pra ver se eu vejo alguém, que aí não tem ninguém não. Identificar inimigo, como assim? Peguei. Tá marcado lá? Ó, o cara marcou dois lá embaixo, ó. Tô ouvindo nada que esse cara tá dizendo, mas ele falou que tá marcado, então. Eu vou descer. Vou descer aí. Já desci aqui já. Desci também. Eita, tomou no caneco. Tomou no caneco, foi correndo ali. Só tem nós, hein, Elisa? Vamos mitar. Me dei pacas. Será que Olha só, vara? sofá, para! Para, o cara tá. Eu tô vendo ele, ele tá atrás, deitadão ali. Opa, derrubei. Derrubou, ele tá caidão atrás do sofá lá. Boa! Opa! Sofá não é a prova de bala, não, esse sofá aí. Ui! Caraca! Ia dando certo agora. Não tô ouvindo. Tá no refém. Toma! Boa! Toma! Eu dei um tiro na cabeça do refém, caralho, ele não morreu. Ó, oh, caraca, que bala! Não, mas a outra foi na cabeça do refém, velho. O cara me Ah, chamou, hein? o cara vai querer pegar o meu smoke, quer ver? Ah, ó, perdão, você não tem um canal. Fala, eu. S. Curte grão. Tem, eu e a Elisa aí, ó. Bora. Vamos que vamos. Ó, a Elisa aí, papel fundamental. Já jogou aquele coletão pra nós. Aquele colete maroto. É, de Dá uma CS. olhadinha Aqui, ixi, vamos focar aqui. Esse cara vai atrapalhar. Esse cara vai atrapalhar, louco. Esse cara vai atrapalhar. Vamos ficar no foco aqui, vamos ficar no foco. Eita, eu não conheço nada desse lado aqui. Mano, não tô ligado também que é isso aqui. Olha, tá tocando negócio aqui, Não gente. é? Deixa eu ver o que é que dá pra ficar aqui. Seria Vou. uma pena. Seria uma pena se eu te trancasse aí. Não, não, é tá igual o cara na outra vez. Vou fechar essa porta aqui, meu. Fecha aí, fecha. Olha, ó, o drone descendo aqui. Ui! Tá te Não ajudando aí, deixa mano. ele passar, não. O quê? Você matou? Você
pegou o coisa? Peguei, peguei. Matou. Opa, tem outro ali, ó. Cadê? Peguei também. Ele deve estar vindo por aqui, viu? Fica aqui, marotadinho. É. Vou camperar aqui, desse lado aqui também. Só pra eu ver a brechinha ali. Ali vem gente por ali, ó. Sempre vem, né, na realidade. Não é que tá vindo aqui, sempre vem. Opa, tão estourando ali, ó. Ó, falei? Já tá vindo ali. Tá, desceu um ali, ó. Caiu um ali, ó. Vai tomar na boca, vai tomar na boca. Vai tomar na boca. Olha ali, tá ali ele já. Ó, ó, ó. Eita. Opa, cuidado aí, ó. Tá ali, tô vendo ele. Miei. Tem vindo dali e tem vindo da minha direita aqui. Cuida, cuida, cuida. Eu tô vindo da porta lá direto. Beleza, eu tô vendo aberto ali. Vamos segurar. Pois é, tô com medo de ser um Blackbird ali. Ele mete a cara ali, me dá tiro e eu não tiro nada dele. Ixi, que merda agora. O que, que você fez agora? Não enxerga. Ah, não, tô vendo. Tá rolando. Eita, eles tão rushando do outro lado aí, viu? Tá em cima. Eita. Tá em cima, gente, tá em cima. Tá em cima. Ai, caraca, ainda ia pegar ele, né? Ih, o cara já me viu aqui. Ó, tem dois lá em cima, meu. Só ele. Ali, ó, vou marcar ele. Ó, tem dois lá. Aqui tem saída. Ui, te achei, bonequinha. Ah, ele quebrou. Soltei errado. Ih, deu ruim agora, só tem uma 12. Fica nessa. Ele quebrou aquela câmera ali? Quebrou não, né? Não, eu tô nela. Ih, caraca. Ih, tá ali. O cara tá. Acho que ele tá vindo por essa parte ali. Aí, ó, tá aqui ele, ó. Boa! Tomou no caneco agora isso aí. E o pior é que acabou a minha outra arma, agora é só de perto. Eita, caraca, de cima, nem vi, ó. Puta, mosquei, eu não sabia que tava aberto. Veio de cima aí, ó. Porra, mosquei, legal agora. O cara deu 50 tiros pra garantir ali. Ali, ó. Desceu dois, ó. Os dois spotados aí, ó. Eles ali. Passou ali, eu tô vendo a pezinha dele. Boa. É nóis. O cara passou lá pro outro lado, vacilou. Sim, eu vi ele lá. Nossa. Aí, ó, o cara conhece. Olha, Lisa, olha, Lisa. Lendo Ventura, Lendo Ventura ficou. Mas vamos lá. Eu não tô ouvindo barulho nenhum, deve ser embaixo. Nossa, olha. Onde eu tô aqui, eu não tô ouvindo barulho de nada. Não tem nada a ver. Tem aqui, pessoal. Acharam já? Eu tô lá do outro lado, nada a ver. Ó, eles tão. Ó, aqui, ó. Vi um cara aqui. Eita. Treina aí, treina aí. Morri não. Quebraram meu dronezinho, mas eu marquei ele. Dá pra passar por aqui? Dá não. Faltam 10 segundos. Corre, corre. Ih, aqui também não dá não. Deu ruim. É, eu só chego em canto que não dá pra ir pra canto nenhum. Bora. Peraí que aí, eu vou ajeitar meu dronezinho aqui.
por cima, né? Porque nós é. Caraca, tá todo mundo aí. Todo mundo, todo mundo, todo mundo. Tá todo mundo dentro do objetivo. Tá, né? A gente tá Tem na merda. frost lá, viu? Tem uns três armadilhas lá. Tudo nas portas do refém. Tudo nas portas do refém tem armadilha. Ele tá embaixo, né? Tá foda pra entrar. Eita, vocês já meteram a cara ali, vida louca mesmo. Eita porra! Olha aí, peguei um aqui bem nas costas, sem querer. Ai, tomei, cara. Na hora que eu estourei a porta, olha, tirei muito sangue dele. Olha onde eu morri, ele tá muito miado. Eu tô vendo lá. Ele tá muito miado, Que tá com um avistar. tracinho de nada. Poxa, eu dei Eu não muito me deixo azar. sozinho. Ó, marquei um. Deixa eu... Ó, o pulse tá do lado do refém. Cuidado aí, ó. Tem trap da Frost de trás dos coletezinhos lá, como é? Aquela porra lá, sei lá como é o nome. Tá tudo aberto. Ó, assistência aí, ó. Boa, jovem. Patela da Elisa, Maria. Tá tudo aberto, meu. Não deu muito certo. Deu Ó, tinha trap em certo. todo canto aí. É foda você. O ruim é porque a gente não conhece o mapa direito. Aí é onde quebra as pernas. Não. Ó, ponto decisivo. Deixa eu pegar o meu. Ninguém encosta no meu coletinho. Eu só tava jogando com ele direto porque eu gosto da arma dele pra caramba. A arma dele é muito boa, essa MP7 aí. MP5, MP5, né? então, Sei lá. é, Sei que eu amo uma arma rajadinha já era. E ela é muito rápida. A mira dela é boa também. dele. Eu gosto muito. Aí eu peguei o Smoke, agora eu acostumei, porque o Smoke tem a vantagem dele jogar aquele gás tóxico. Tem a C4, tem a 12 quando a pessoa tá perto e ainda tem a metralhadora de sub. Aí ele é muito Sim, apelão. meu. É muito bom. Aí eu gosto de jogar com ele. Por aqui, um lugar estratégico. Ó, olha aí. Boa, jovem. Olha aí, Saudade da minha galera. época de CF, ó, cara. Saudade da minha época de CF. Ih, é no mesmo canto deles, né? Ou não? Ou é parecido? Eita, cara, eu vou ficar fora, não vou ficar dentro, não. Vou sair aqui, doido. Ah, eu não vou ficar aqui, não. Não, Só vou enfiar não, não, não. O no cara cu. fechou aqui. Ô, cara, deixa eu passar aqui, chapa. Quebrou o negócio Vai comigo. passar? Pô, Vai não quero ficar ficar dentro? dentro, não. Não, vou ficar dentro, tchau. Me deixa! Foi por pouco. Ela me. Foi Tchau. por pouco. Ia levando a grampeada na cabeça agora. Os caras não acharam. Eu vou marotar aqui em cima pra ver se eu pego uns kills. Vixe, Tô vendo um lugarzinho tem aqui. aquela claraboia ali. Vala, meu Deus, e agora? Tô perdido aqui. Socorro. Vou me enfiar aqui nesse negócio. Não vou sair daqui, não. Eu vou dar uma marotada aqui e vou ver se eu pego alguém. Pera Pra aí. esses balde que tá na minha frente. Tô vacilando, ó. Pegar a Ou oh, tem um câmerazinha. negócio aqui, hein? Deixa eu ver onde é que eu tô pra me situar primeiro. Ah, tô ali. Tô refletindo se isso é do meu amigo ou do meu. Até agora nada. Eles não estão pegando um rapel. Pelo menos do lado que eu olhei. Garagem também não? Caraca, cadê esses caras? Tô ligado, não, mas eles agora eu acho que estão vindo pra cá, porque passou um drone aqui. Se bem que ele não. Aí, vamos ver. Eu acho que deve estar no Muito. telhado mesmo. Sei não. Olha. Ah, tá aqui, já vi aqui, ó. Eles estão rapel lá do outro lado, mete a cara não. Oi, Eles estão moço. rapel lá do outro lado ali, ó. Porra, essa é a hora que faz a falta de uma Valkyria, não dá pra ver nada. É, mano. Tô. Opa, já Ó, tem acharam. mesmo. Uma marotadinha aqui vendo esse negócio. Eu tô aqui, eu não sei nem como é que chega até o objetivo. Tô é longe do objetivo. Se os Tô caras vendo ali, você rushar, tá vendo? fodeu.
sozinho aqui. Tô numa partezinha boa aqui, que dá pra dar uma camperada. Se alguém passar, eu consigo pegar pelo menos um. Aqui, ó, eu vi um cara ali. Opa, tô ouvindo aqui uns tirinhos aqui na direita. Marquinhos, os caras ali, antes deles quebrar a câmera, eles estão... Ó, tô ouvindo uns carinhas bem aqui. Eita, termite, aonde? É aqui. Mano, eu tô levando um tiro no... Ah, tá, entendi. Eu não sei onde é que os caras estão. Eita, pulou um aqui perto de mim. Caraca. Eu acho que eles estão em cima, cara. Eu tô ouvindo aqui, mano. A passada do cara tá muito perto aqui, mas eu não sei onde é. Acho que eu tô com problema de audição. O cara sabe que eu tô aqui. Meu Deus, estou cega. Vou olhar aqui na claraboia. Tô descendo, vou ver se eu pego. Opa! Ah, mano. Tá ali, ó. Tá ali, tá ali, ó. Derrubei, derrubei. Derrubei os dois. Aê, peguei. Eita, só tem eu. Ih, caraca, deu ruim. Deu ruim, deu ruim. Fiz merda agora. Pegou refém. Ai, caraca, velho. Ah, foi mal. Caraca, mosquei. Eu ainda ia pegando ele nas costas, cara. Fiz merda. Cara, eu joguei a smoke errada. Joguei a smoke errada ali. Vacilei. Eu tô chegando, hein? Que é isso, hein? Mano, eu nem sei chegar aí pelo lugar que eu tô. Lugar muito estranho. Ah, tá, já sei onde eu tô. Eu tô. Nossa senhora, meu drone tá na puta que pariu. Ô, oh, gente, olha só, tem um. Bota aqui, dá galera. Pra... Aí dá pra entrar aí. Tinha um malandrinho que ia dar a cara bem aqui, quer ver da outra vez? Tem cara, até o que me ass... Ó, falei? Eu vou pegar ele, esse carinha aí. Quer ver que eu vou pegar ele? Cadê o cara? Correu? Agora eu não sei se ele tá aqui, tá direito. Eu acho que ele correu, tô olhando pra dentro do corredor, não tô vendo nada. Mas vai na calma aí. É, vai que o cara morre. Oh, tu disse que não tinha ninguém. É? Eita, poxa, o que é isso? Tem um ali, ó. Estouraram ali. Eita, Elisa já tá no foco, hein? Tá aqui, termite, termite, termite. Eu vou subir aí. Já tá entrando? Eu entrei já. Rapaz, a Elisa tá... Tá muito saidinha, tá muito saidinha. Não, eu tô aqui embaixo aqui. Eu vou jogar um drone só pra dar uma olhadinha. Tô vendo aqui. Ah, foi no primeiro local, né? Ó, o termite era pra ir ali. E esse cara aqui, mãe? Ih, tomou. Tomou, vamos ver se eu... Vou ver se eu vejo alguém da outra clarabaia ali. Beleza. Vou fazer rapel aqui. Bora, meu filho, deixa rápido. Gordinha. Né? Ouvi alguém. Ou não. Tem um carinha ali, eu vou olhar pra cá.
Cadê as câmeras, bandida? Eita, carai! O cara me varou aí, ó. Vou sair daqui, o cara tá me varando ali, boladão. Pera aí que eu vou dar uma dronada aqui. Eu posso ter um bali? Ih, caraca, deu ruim. Ó, marquei os dois, ó. Tem um aqui, ó. Ah, de onde, cara? O pulso desgraçado, mano. Olha, era ele que eu tava varando. Tem um pulso aí bem de trás desse... Sei lá o que aí, será que é o nome dessa porra? Falece. É, o escudo. Sempre esqueço desse nome, desgraçado. Vamos ver se o termite. Tem um pulse aí, dá a volta, né? Ah, o pulse pegou ele, ele nem olhou. O pulse tava com a cabeça de fora ali. Tomamos no brioco agora. Deu ruim, hein, cara. Ai, caraca, velho. Mas foi quase, 3x2. É, 3x2. Mais ou menos, né? Mais ou menos. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A Elisa aí participou do vídeo aí de Rainbow Six. Mais um vídeo aí pro canal. Esse jogo tá bem alta, galera. Espero que vocês gostem. Então é nóis, tamo junto. Já queria agradecer a Elisa aí. A rede social dela vai estar na descrição. Manda um salve aí, Elisa. Salve, valeu, galera. Deixa o likezão aí. Tamo junto, comenta aí o que, é que vocês acharam e tal. É nóis, tamo junto. Não esquece daquele like aí que fortalece pra caramba. Tamo junto, valeu. Valeu.